existe em todo tempo a me chamar. Oh, não ouvis a voz de Cristo, o Salvador batendo está. Reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas, reflexão para a sua vida. Está no ar mais uma vez e Deus te abençoe. Que Deus te abençoe sua família, seu lar, sua casa. Meu ouvinte e minha ouvinte, é uma alegria estar junto com vocês mais uma vez. Ao ouvir aí esse hino maravilhoso, nós nos sentimos estimulados, né? E eu creio que você terá uma noite abençoada, um dia abençoado, na presença do El Shaddai, o Todo-Poderoso. O Brasil cada vez mais vê o número de evangélicos aumentar. E com isso vemos também o aumento da americanização das igrejas brasileiras. Infelizmente, as igrejas brasileiras têm americanizados ou americanizadas, importando todo tipo de teologia e layout norte-americano, seja na pregação, louvores, organização eclesiástica e etc. Porém, quero falar hoje de um tipo de evangélico brasileiro que representa, na realidade, a nossa cultura. O que ocorre é que corre o risco de ser menosprezado pelos orgulhosos e soberbos. E eu quero falar, ouvinte amado, nesta oportunidade, sobre a conhecidíssima irmãzinha do Coque. Provavelmente você já ouviu falar ou convive e conhece uma irmãzinha desta. Ela normalmente está associada a igrejas pentecostais, pessoas simples que moram em locais periféricos e casas de baixa renda. Tudo bem, mas e aí? E aí é que a irmãzinha do Coque é a que personifica muita das vezes o verdadeiro cristianismo. É claro que existem senhoras que escandalizam o evangelho e não se comportam de maneira prudente, mesmo sendo uma irmã de Coque. Mas você sabe do que tipo de irmãzinha que estou falando? É aquela sincera, humilde e que conhece a Deus. Ela muitas vezes não tem seu marido convertido ou seus filhos, mas ela ora e intercede por todos eles, obedecendo a Deus, servindo ao esposo e aos filhos, levando à luz do Evangelho. A irmãzinha do Coque, ela é muitas vezes humilhada por sua fé, sofre insultos e escuta palavras que nos fariam simplesmente sumir do mapa, mas elas permanecem, chorando, mas permanecem. No meio das dificuldades, elas permanecem e permanece sempre crendo. No momento do desespero, a irmãzinha do Coque é a primeira pessoa que se lembram em conversar e pedir oração e conselho. Não tem honra entre os seus muitas vezes, mas é vista, é contemplada por Deus todos os dias. É forte como Sansão, ela é sábia como Salomão.
Ela é corajosa como Davi, ela é destemida como Neemias, ela é fiel como Daniel. Ela não sabe o que Lutero pensava sobre as autoridades seculares, nunca pegou uma teologia sistemática na mão e jamais ouviu as palavras, por exemplo, soteriologia. Ela não sabe o que significa teologia, soteriologia, hemartiologia ou história da igreja. Não, mas ela conhece somente os pastores que presidiram a igreja em que congrega. Essa é a única história da igreja que conhece. Mas o hebraico, grego, bíblico, para se fazer exegese, a irmãzinha do Coque nada sabe. Nada disso. Mal sabe ler e escrever. Mas e Calvino, Edwards, Wesley e tantos outros? Ela conhece? Também, às vezes, não conhece. Calvino, para ela, é um homem que está perdendo seus cabelos. Ela, às vezes, não entende destes homens e não sabe muita coisa nesse sentido. Ah, irmãzinha do Coque! Mas ela chora todo o tempo em oração pelos seus parentes e conhecidos diante do Senhor. Ela ora pelos seus netos, ora pelos seus filhos, ora pelo pastor, ora pelos filhos do pastor, ora pelos diáconos, ora pela esposa dos diáconos, ora pelos filhos dos diáconos. Ela sim ora por todo laico. Sim, ela glorifica a Deus nas pequenas coisas. As irmãzinhas do Coque, elas fazem marmanjos que pagam de teólogos e especialistas em assuntos teológicos, principalmente na internet, serem anões espirituais para elas. Vou repetir, as irmãzinhas do Coque, na maioria das vezes, elas fazem marmanjos que pagam-se de teólogos, especialistas em assuntos teológicos, principalmente aí na internet, serem anões espirituais para ela. Uma doutrina, são o próprio Deus que elas conhecem e caminham com Ele todos os dias. Elas podem até não conhecer a teologia de Deus, as exegeses, as sistemáticas mais sofisticadas intelectualmente que existe, contudo elas conhecem o Deus da teologia. Não somente a palavra que o Espírito soprou, mas o próprio Espírito que soprou sobre a palavra. Ó, amado ouvinte, quase não existe mais irmãs do Coque na igreja, porque elas não deixam seus cabelos crescerem para fazerem, então, o Coque. Sabe por que quase não existe mais irmãs do Coque na igreja? Porque elas não deixam seus cabelos crescerem. Quando Paulo diz em 1 Coríntios capítulo 11 que é honroso para uma irmã, para uma mulher, deixar o seu cabelo crescer. E se é honroso, não deixar o cabelo crescer lhe é desonroso. E a Bíblia vai mais longe e diz que ela desonra quem tem poderio sobre ela. Quer dizer, desonra o seu marido ao cortar o seu cabelo. Desonra a militância profética de sua igreja, que é o ministério. A irmãzinha do Coque é a maior prova de que Deus procura pessoas sinceras, verdadeiros adoradores que estão dispostos a renunciar tudo por amor a Deus e sofrer as injúrias e sofrimentos da vida pelo Senhor. Nesse momento, há milhares delas que não têm livro escrito, pregação gravada,
CD tocando nas rádios ou palestra agendada, mas que o Senhor ouve todos os dias e se inclina para abençoá-las e para abençoar aqueles pelos quais ela ora. No fim, o que fará diferença não é se você conhece a Deus, mas é se Ele te conhece. Vou repetir. No fim, o que fará diferença não é se você conhece a Deus, não é se você conhece tantas mensagens, tantos versículos bíblicos, o que é muito bom. Nós nos esforçamos sempre para isso. Mas o mais importante é saber se o autor da palavra nos conhece. Cada irmã deve usar o seu cabelo da maneira que quiser. Somente não corte, disse Paulo em Coríntios 11. Mas o que nós estamos falando aqui é uma homenagem às irmãs do coque. Aquelas irmãs que às vezes não usa literalmente um coque. Essa expressão é apenas para nós classificarmos essa qualidade de irmãs que temos em nossa igreja. Eu tenho muito orgulho em ser pastor de uma igreja onde muitas irmãs não usam coque, mas elas têm essas mesmas características. São sinceras, oram pelo pastor, oram pelos diáconos, oram pelos evangelistas, oram pelas almas perdidas, carregam a obra em seus joelhos. Elas estão sempre ao lado do ministério. Às vezes não conhece muitas coisas da Bíblia. Às vezes não consegue compreender muitos assuntos profundos. Mas elas conhecem muito bem a profundidade dos assuntos através do contato com Deus. Às vezes elas não conseguem explicar batismo, trindade. Às vezes elas não conseguem explicar muitas doutrinas da Bíblia e da mensagem. Mas elas conseguem viver essas doutrinas na prática. E eu dou graças a Deus por estar falando, creio, para a maioria de irmãs, que às vezes não está e não tem o hábito de usar um coque, mas deixa os seus cabelos crescerem em honra a Deus, ao pastor e ao seu marido. E são irmãs que realmente seguram a obra de Deus em seus joelhos. Que Deus abençoe todas as irmãs do coque. Que Deus abençoe todas as irmãs que não usam coque, mas deixam seus cabelos crescerem e que são colunas na igreja de Deus, que são colunas no exército da salvação. Que Deus te abençoe, te guarde e te fortaleça, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Tempestades, ó Senhor, em
encha-me do teu amor e da tua paz, que meu vaso neste dia tu possas encher, que descendas e descendas ao meu coração, e que eu seja um prisioneiro de Cristo hoje. Não há outro no qual haja redenção, que tua vida em minha vida venha morar, que tuas obras possa eu manifestar. Ó Senhor, encha-me do teu amor e da tua paz, que meu vaso neste dia tu possas encher, que descendas e descendas ao meu coração, e que eu seja um prisioneiro de Cristo hoje. Minha força quando fraco estou, tu és o tesouro que eu procuro, tu és meu tudo, Senhor. Buscando a ti como um fino ouro, hei te deixar, seria um touro, tu és meu tudo, Senhor. Jesus, Filho de Deus, santo é teu nome. Jesus, Filho de Deus, santo, santo é. Meu fardo, cruz e vergonha, ressuscitou, bendito és, tu és meu tudo, Senhor. Quando eu caio, tu me socorres, quando com sede enches minha alma, tu és meu tudo, Senhor. Jesus, Filho de Deus, santo é teu nome. Jesus, Filho de Deus, santo, santo.
és Santo, Santo és Santo, Santo és Jesus, nome singular.